Pois é, pessoal, aqui estou eu mais uma vez parado aqui, ó, num lugar muito bonito. Eu gosto muito da natureza, sou apaixonado, minha companheira também é apaixonada. A natureza é tudo, né? Aqui a gente encontra paz, Deus nela, e a gente então gosta de gravar sempre que encontra um lugar assim. Lá do outro lado moram os chiquetosos, né? Pelo que eu estou vendo lá, é um condomínio fechado. Mas aqui eu estou debaixo de uma árvore. Ficus. Quem conhece a árvore? Ficus. E paramos aqui para fazer o almoço para a gente então saciar nossa fome. É uma vila, um bairrozinho. E eu então comentando com a Madalena onde nós íamos almoçar. Na verdade, a princípio íamos para um restaurante, porque hoje é dia de domingo, normalmente não há mercados abertos. Mas eu tive a felicidade de encontrar um mercadinho aberto, com um bife muito bom. E aí, vamos almoçar, vamos almoçar. Então, nós estamos nos preparando para a gente poder almoçar. E ali, Madalena já está começando a fazer os preparativos para o almoço. É isso que devo falar? Mais ou menos, né? Ali está a Madalena, então, já com os preparativos para o almoço. A Lívia, minha filha, está comigo, juntamente com a Débora também, que é minha outra filha. E a gente, então, vai preparar aqui o nosso agradável almoço. Pois bem, dessa vez eu consegui aqui um lugar onde eu posso abrir o toldo, né? Foi até bom, porque o toldo está precisando ser aberto, porque estava chovendo muito e devido à chuva, ele acumulou um pouco de água. Agora eu abri, vou deixar secar, assim eu tenho o meu toldo sempre pronto para ser utilizado. Lá está a Lívia, e Madalena está então preparando o nosso grude lá, nossa comidinha. E aqui estão as panelas já no fogo. A fumacinha já está saindo ali. O que você vai fazer hoje para nós, Ben? Eu já troquei minha blusa, estava muito quente. Hein, nega? Vai fazer o que de bom para nós? Como que fala? Simples, arroz, feijão e um bifinho. Saladinha de alface. É o que temos para hoje. Temos para hoje, graças a Deus. Temos para hoje. Mas deixa eu colocar meu avental, porque mulher na cozinha sem avental costura pouco. Madalena gostando de costura, que tá precisando de costura. É que na realidade o provérbio é: costureira sem dedal costura pouco e costura mal. Como eu estou falando do avental, então eu falei costura, fiz uma mistureba aí, mas não é. É cozinha. Deixa eu olhar na minha mão, que eu vou fazer uma limonada. Ô pessoal, eu quero aproveitar e falar uma coisa que está acontecendo. Eu paro o motorhome com a Madalena. Eu falo motorhome, eu acho que é até muito forte, porque nosso carro é tão simplesinho. Nosso carro, vai, nossa casinha, vai. Motorhome é muito pesado. Nossa casa, nossa vida. É, nossa casa, nossa vida. E as pessoas vêm, sabe o que eles falam pra gente? Ô pessoal, tá vendendo o quê? Tá vendendo o quê aí? Oh, meu Deus do céu, é bom eu começar então a pensar em vender alguma coisa, né? Não, eu estava preparando junto com a Madalena no almoço dia desse, e o pessoal passou lá: ô moça, o que vocês estão vendendo aí? Aí ela falou: não, nós não estamos vendendo nada não. O cara olhou assim, não entendeu nada, foi embora. Daqui a pouco, lá vem outro: ô, vocês estão vendendo o que aí? Oh, não estão vendendo nada não, entendeu? Olha lá, vou começar a vender picolé, pronto, olha lá. Oh, é gostoso, é delicioso. Ajudando a fazer propaganda do picolé do homem ali, ó. Dá pra ele vir aqui. Pode vir aqui fora comprar picolé. É da Ice Mel. É gostoso, é bem feito. Feito
com carinho, com amor, com respeito. Pronto, a mesa está montada. Certo? É isso aí. O propagandista aqui é até exagerado, né? Mas vende produto. A Débora tá ali escolhendo o sorvete. Vai lá, corre lá e faz o que tem que fazer lá pra... Pega lá. Mãe, dá pra ver. Tá, e aí? Agora eu vou ali que eu preciso pagar, né? E pra pagar eu preciso do meu celular. Bom, está saindo o primeiro prato de comida. A minha filha vai se servindo. O que está vendendo aí, hein? Comida, marmita. Marmita. O que está vendendo aí? PF? É, já sei. Olha lá. Olha o PF da menina ali, ó. Olha o PF. PF da Lívia. E aí nós vamos nos assentar nos nossos banquinhos. Aí tem um lugarzinho ali que está mais gostoso. Vamos nos assentar ali, naqueles banquinhos, e nos alimentar. Tá tão abafado aqui, mas tão abafado, que eu estou impressionado com o calor que tá aqui. A madrinha falou, bem, tem que abrir aquela porta traseira, porque tem que entrar um ar aqui. Lógico que tem que entrar um ar. E eu já tô antevendo chuva, ó. Já tô antevendo chuva. E não é necessário ser nenhum profeta, não, para dizer que vai chover. Parece que vai chover. Minha neta me beijando. Eita, neta melada, melosa, melenta. A gente criou essa daí, né? Quando cria, assim mesmo. Tá pronto o suco? Tá. Suco de? Limão. De limão. Suco de limão com o quê? Gelo. Com gelo. Suco de limão com gelo com o quê? E água. E água. Suco de limão com o quê? Gelo, água e? Açúcar. E açúcar. Agora sim, agora ficou a fórmula completa. Bom, pessoal, agora eu vou ali que eu vou me assentar para almoçar. Qual que é isso aqui? Irmã, que é meu sonho, faz muito.
aqui, como ele foi ir se reunir numa chácara? Como vai ser pra ele? Tem que sair da igreja e ir embora. Como conversa com o rapaz? Você tá pagando o irmãozinho que você viu? Você tem que conversar com isso, né? Você tá pagando o rapaz que você viu lá do Nova Odessa. Não sei, é Nova Odessa. Aí, o cabo do irmão vai embora. Nunca mais cede ele. Se der um encontro de irmão numa chácara, aí ele já olhou, posso falar, filho? Ô, desculpa. Aí acontece, você vai se aproximar, alguma irmãzinha fala, ou alguém fala, vai se aproximar, você vai ter oportunidade de falar. Agora comigo você está pegando um pé, pelo meu curso vai tentar. E aliás eu aceito. Senta, senta. Só que o que ele está falando? Acaba o curso, boa tarde, dá linha logo para... Olha lá hoje. O espírito, o que vai falar? Quem vai começar a dizer? Ele vai falar um baboseiro, né? Pessoal, umas crianças nos viu comendo aqui e vocês acreditam que eles foram em casa, perguntaram lá se poderia vir comer conosco e vocês acreditam que eles estão vindo comer conosco, gente? Tem um pequenininho aqui, ó, sentado na raiz da árvore, olha lá, tem a menininha que vai sentar ali. E tem um rapazinho que tá vindo ali com umas cadeiras pra comer com a gente aqui, ó. Olha que bom. Olha que beleza. Fiquei contente da atitude deles, viu? Vamos comer agora com esses convidados que se autoconvidaram. Muito bom. Olha lá, Madalena. O cachorro já arrumou um osso também, vem comer ali, ó. Vem aqui mais perto, depois que eu tô botando o copo. Vem comer aqui mais perto, ó. Hein? Vem comer aqui mais perto. Thank you.
sorvete entra aqui, ó. Finalzinho? Aqui, ó. É que nem saquinho de biscoito. O mais gostoso do final do saquinho de biscoito é que você enche, ele tá naquele pozinho. É, eu preferia esse daqui. Vai falar pra mim se eu não lembro o prato. Acaba com o mesmo prato. Quem nunca? É o mais gostoso, quem nunca? Eu prefiro aqui, ó. Eu abro e lambo aqui. Outra coisa também, não é meu dedo. Não é meu dedo no combo. Quem que nunca não é meu dedo no combo? Acabou de comer? Já. É normal isso aí. Quando come carne, eu lambo meu dedo. Pessoal, o rapaz aqui não quer ser visto de jeito nenhum, ó. Eu tô sem camisa, eu tô com a cerveja na mão. Eu falei, não, você tá aqui comigo conversando, me dando prazer desse papo, vou registrar você. Você vai ficar no canal do Cício e Madalena. Tá ele aqui pagando de difícil, ele queria cobrar, sabe até o quê? Até os minutos. Eu falei, eu pago, não tem problema, eu pago. A minha parte é em cerveja. Não, eu pago também. E já dou a carne de brinde. Então, é isso aí, ó. Qual o nome seu? Haroldo. Haroldo. O pessoal de Junqueirópolis, ó. Junqueirópolis, que eu conheço muito. Ele é de lá, de Junqueirópolis. Da família? Dos Alcântara. Abelha. Ó, só que tem uma coisa. Se você aprontou alguma coisa lá agora, você vai ser encontrado, hein? Devo nada. Ah, coisa boa. Deixei, foi boas, né? Agora eu sei que tá de boa. Ele não deve nada, não. Ó a filhota dele aqui, ó. Essa que tá junto ali, ó, é a menina dele. Esse é o sobrinho. Esse é o sobrinho. Dá um joinha lá. E aí? E o pessoal que tava aqui com a gente esparramou, gente. Foi embora lá pro churrasco, ó. Deu a câmera, ó. É? Tudo indo embora. Mas não tem problema, não. Haroldo, foi um prazer você participar. Realmente. Ainda que pouquinho, mas abrilhantou o nosso vídeo, viu? Com certeza. Adeus. Boa sorte nesse desafio. Mas não vai embora, não. Não é pra você ir embora, não. Não vai embora, mas é boa sorte nesse desafio. Isso aí pra nós vem como exemplo pra no futuro. É, a gente se encontrar. A gente se encontrar. Com certeza. Se Deus quiser e Ele quer. Então, pessoal, e a Madalena já tá lá lavando as panelas, lavando os pratos. E os meninos me intimaram pra descer num riozinho que tem aqui embaixo, ó. Tem uns cavalos e lá. E lá vou eu. Vou ter que trocar de roupa, porque eu tô vestido social. Vou entrar com essa meninada pro meio do mato lá. Haroldo, eu gosto de mato, viu? É dois. Eu não gosto de praia. Eu posso até ir na praia, como eu vou na praia. É aquele ditado que eu sempre falo na firma lá. Que nasceu com o pé no barro. Pois é, rapaz. Acabou. É, barro vermelho. Ah, pé vermelho, pé no barro, interior. É. Gosta. Eu vou na praia, eu gosto de praia e tudo mais. Mas só que não... É aquele negócio, quem bebeu da água lá do interior não esquece. Não esquece, cara, não tem jeito, não tem acordo. Você chegou, você não chegou não, você é novo, colheu amendoim? Rapaz, eu não cheguei a colher, mas minha mãe... Ela pode contar. Ela fala de cor e fala assim pra ela, filho, nós chegávamos dentro de casa, só tinha um olho assim limpo. O resto era terra. Sua terra. Sua terra, sua terra. Nós temos o privilégio de não ter precisado, né? Mas lá atrás, antigamente, ia. Minha mãe foi. Mas assim... Eu também colhi muito amendoim. Eu gosto do chão, gosto da terra. Gosto de estar no interior. Eu tenho uma coisa... Tem uma coisa que aconteceu comigo. Vou até dar uma desligadinha aqui, pessoal, que eu vou mostrar um negócio aqui pra ele. Bom, gente. As crianças que se aproximaram da gente... Disseram pra mim que aqui embaixo tem um riozinho. E querem porque querem que eu conheça esse lugar. Então, vamos aqui fazer a vontade desses garotos. Porque eu já gosto disso. Eles também. Enquanto isso, vou deixar o nosso carro ali fechadinho. Tá vendo? E depois a gente volta. E vamos nos preparar para tomar banho. E assim a vida continua.